E temos uma novidade muito boa, muito legal pra contar pra vocês. Passa, passa, passa! Tá bem vazio, isso é maravilhoso. Bom dia, família! Olá, meu povo bonito! Olha só que coisa mais linda eu. Que nem lindo. Cara lavada você tá ainda, né? Não, gente, desculpa. Um chamego de irmã logo ao acordar. É sempre um grude. Mavi, não tá entendendo? Você não tá entendendo, Mavi? Que cara é essa? Que carinha é essa? Seguinte, eu e a André dormimos numa cama, Mavi no berço e a Maelle na outra cama. Umas 4 e pouco da manhã, Mavi acordou, ficou comigo em uma cama e o André passou pra outra com a Maelle. Aí de manhã, Maelle veio pra cama comigo com a Mavi. É isso, esse revezamento. É a dança, dança da cama. Dança da cama. Que soluço é esse, hein? Você não sabe? Vamos fazer, se preparar pro café? Tá fazendo o ritual dele. Adeus! De respiração. Maia está vestida. Adeus! Mavi, eu ponho a roupa à noite e ela já fica vestida, meu amor. Hora do nosso cafezinho da manhã. Mavi, a gente trouxe o quê? Uma garrafa plástica, porque a Mavi se distrai com a garrafa. Ó, luvas pra poder se servir no buffet, um distanciamento e bora comer, meu amor. Bora. Voltamos pro quarto, tem alguma menina aqui mamando. E o que que aconteceu aí, papai? Ela tava empurrando muito forte, brincando de super-heróis. Na terceira ou quarta vez que ela foi me empurrar, ela tava em cima da cama aqui e eu caía nessa cama. Aí na quarta vez que ela foi me empurrar, ela empurrou, eu fui pra trás e ela veio pra frente. E bateu e ela caiu, bateu na minha perna e caiu no chão. Oh, meu Deus, filhota. Mas ela é muito forte. Eu não tô forte não. Ela agora, ela tá muito sensível, né? Mas vai ficar bem. Vai, amor. Pensando a gente passar ali na lagoa. Ah, é? Eu pensei. Por que que a gente é tão enrolado, papai? Eu tenho essa pergunta pra te fazer. Que horas são? Quase 10 horas. A gente acordou 7h30. O que que a gente ainda tá fazendo aqui? Vamos! Ah, meu Deus! O tempo tá muito feio, o que que o André falou? Só tem uma nuvem só, gente, que é gigante, que cobre o céu todo. Não, mas eu acho que já mas vai passar. Mas já vai abrir, já vai porque passar. Só tem uma nuvem que cobre o céu inteiro. É muito querer. Mas eu tô vendo um cantinho lá na funda, olho de céu azul. Já vai passar. Não dá pra ver nada, tá tudo escuro. Tem uma nuvem realmente que cobre tudo que a gente enxerga. Acho que vai passar. Já hoje tem a chuva mais... Tá fraquinha, né? Mas lá... Tá chovendo muito. Mas... tem uma piscina aqui, né? Mas não cheia a piscina... Cheia de quê? Cheia de água, sabe? Mas a gente vai ir pra outro lugar que não tá chovendo agora. É, né? Vamos pra alguma praia, uma lagoa que não tá chovendo, né? Não. A gente vai passar. Vai passar já, né? Vai. Vai passar essa chuva. Com certeza. É, mas lá na vovó Marilei, né? Na vovó Marilei, a gente ficou com chuva e daí a gente brincou com o nosso maior, né? Foi legal, né? Foi legal. Foi você, né, filha? Foi. Eu acabei de explicar pra Maelle que nesses dias de chuva que sai depois o sol e aí aparece o arco-íris. O que que você acha disso? Você ficou feliz? Vamos então comer logo. Ah, cadê a Maelle? Vamos comer logo pra poder ver o arco-íris na rua. Tchau! 10 e pouco da manhã e tem alguém comendo arroz integral. Geladinho, integral.
Só que deu fome. Acabou de tomar um café, mas deu fome, filha. Não, ah, esse arrozinho tá gostoso. Muito tá maravilhoso. Bom. Só que sobrou de um delivery que a gente pediu aqui. E ela já, segunda ou terceira vez que ela come? Segundo dia. E eu, gente, aqui enquanto amamento, eu aproveito pra trabalhar porque é dia de semana. Então meu celular tá sempre aqui do ladinho. Já respondi, tem muitas agências ou clientes que já enviam coisa por WhatsApp. Então fico conversando, minha assessora também. E e-mail, né? Então vou respondendo e-mail, vou vendo coisas, às vezes postando alguma coisa nos stories também. Enfim, a gente faz tudo um pouquinho ao mesmo tempo, né? O André também. O André fica... curte, aí vem no celular, faz alguma coisa, responde alguma coisa. Tava falando com coisas de alunos dele também. A gente hoje quer fazer uma reunião, né, vida? Lembra? É. Conversamos ontem à noite, rolar, na hora de dormir. Reuniãozinha no fim do dia. Que ele tá com um projeto muito legal. Aliás, queria até saber, galera. Tem mães aqui que teriam interesse em melhorar a sua qualidade de vida? Tô falando isso porque não seria apenas o físico. Porque, emagrecer é bom... para muitas pessoas é, mas não é só isso. Não é um emagrecer por emagrecer. É ter saúde. Tanto, né, uma coisa... É bem-estar no geral. Aí o André fala melhor. Vocês teriam interesse? Porque o André tá pensando numa mentoria especial. Online, pro Brasil online, todo, pra todo mundo. Exatamente, pro Brasil todo. E pensando em especial nesse público de mães. Pode ser interessante, né? Eu tô tentando convencer ele que sim, faça. E não é que a gente conseguiu sair do hotel, saímos do quarto. Quase em Camurupim. Né, filha? Você queria vir pra praia? Você tá vendo, já viu, como é que é o nome? Caranguejo? O arco-íris? Não. Tá esperando passar, né, meu amor? Tô, mas eles estão preparando ele. Eles já estão arrumando as malas dele pra quando eles viajar. Ah, vai viajar, quando... Entendi. Eles vão viajar amanhã. Quem? O arco-íris? Também o céu, não sei. Ah, eles vão viajar amanhã e eles estão arrumando as malas? É, pra amanhã. Eu gostei dessa história. Aquela uma nuvem continua, né? Tomando conta. Estamos chegando na praia. Olha só, papai. Eu acho que não vai aparecer o arco-íris porque... tem muita nuvem. Tem muita nuvem. Pois é. Puxa vida. Olha essa vista. Gente, que lugar mais maravilhoso. Lugar lindo, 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 lindo. Aqui tem um mirantezinho. A gente sempre passa na frente. Ó, sonhe, acorde, realize, galera. Isso aqui fica pra 2021. Mas a gente sempre passa por aqui. Já paramos algumas vezes. Dizem que dá pra ver os golfinhos. Em algumas épocas do ano a gente nunca viu, né? Mas dizem que dá. Tabatinga, Rio Grande do Norte. Estamos indo pra Camurupim, que a gente ama. E ali as minhas filhotas. Esse é o mirante dos golfinhos. E quem é que dorme sossegada? Mavizinha. Bonitica da mãe. Que lugar lindo. Ah, chegamos, pessoal. Chegamos aqui no restaurante que a gente já veio duas vezes nessa viagem. É a terceira vez. E como a gente tinha vindo no feriado e no domingão, a gente resolveu vir pra cá pra poder aproveitar ele mais suave. Sim, praticamente ninguém. Muito vazio, muito ótimo. E Maeli foi se trocar, foi colocar o maiô pra aproveitar. Tá muito sem onda. A gente veio nos outros dias e tava mais agitadinho. E agora tá mais tranquilo. Então, estamos aqui. Uma vizinha tá aqui, acabou de acordar. Ih, meu amor! Ixi, papai! Ixi, papai! Olha quem já vem ali, tá pronta pra ir pra praia. Prontíssima! Vamos pra praia. Você contou que a gente foi pra outro lugar que era lotado? Não falamos ainda, mas falei que a gente resolveu vir pra cá porque a gente já tinha vindo dois dias lotados. Passamos num outro lugar antes que é bem conhecido, é bem gostoso inclusive, com música ao vivo e tudo mais. Mas tava tão lotado nesses tempos, né, que estamos vivendo, quanto menos melhor. E aqui é gostosinho, comida boa, tá tranquilo, praia boa. E tá bem vazio, isso é maravilhoso.
Ai, que delícia. Fizemos uma super escolha, né? Fomos num lugar bem tranquilo, bem gostoso. Maelle aproveitou muito. Eu fiquei bastante com a Mavi. André conseguiu entrar no mar. Então deu pra aproveitar, né? E agora a gente vai num lugar que a gente gosta muito. Ela tá chorando. Bom, é que aqui pertinho. Depois eu falo. Casa da Tapioca. Oh, meu Deus. É um lugar que a gente adora. Tem lotação máxima. E eles fecham o portão quando atinge esse número. Tá rolando aqui, ó, um bolo preto, uma tapioca molhadinha, acabou, né? Mas vem você. Eu tô só olhando a tapioca. Um cafezinho, vou comer minha tapioquinha também. Foi pega aí, meu amor. É isso, a gente ama esse lugar, essa casa aqui, maravilhosa. E temos uma novidade muito boa, muito legal pra contar pra vocês. Já perguntaram muitas vezes. Aí, gente, tem coisas, né, que com a da Maelle já um monte de gente falou, ai, de religião. Cada um tem a sua religião. Cada religião tem uma forma de agir. Então eu peço que não julguem, que não fiquem já falando um monte de coisa se você tem a sua que é diferente da minha. Nós, como católicos, a gente vai batizar a Mavi. E o batizado, na nossa religião, é feito com, geralmente com a criança ainda bebê. Apesar do André, ele se batizou pro nosso casamento, então ele já era adulto. Batizei com 30 e tralalá, hein? É, 30. 34. É, acho que foi 35, por aí. É. E hoje a gente decidiu ontem quem serão os padrinhos de Mavi. Hoje nós vamos convidar. E um a deles primeira a gente pessoa. Precisa. E a gente só faz isso pessoalmente, né? Gostaria, e é. Vamos, é. Quem sabe vocês vão ver esse momento. É, e o resto vocês. Quem mais é, vocês vão ter que aguardar pra ver, porque é surpresa, né? Só quando encontrarmos que vamos convidar. Essa será a primeira parte. Chegamos aqui, ó. Já estamos curtindo meu pai, minha mãe. Minha mãe tá com a neném, ó. Vai, meu amor. Meu pai corintiano, ó. Eu amo. Agora as perguntinhas aqui que faltaram. É isso. Como é a sensação de ser tio e, mesmo distante, conseguir estar sempre presente? Cara, é uma sensação parecida com o que eu sou um pai também, né? É um distante fisicamente, mas presente no coração, na emoção, porque gosto, amo minhas sobrinhas assim como eu amo minhas filhas. Não convivo com as minhas filhas diariamente, mas elas me amam tanto quanto se eu estivesse morando com elas diariamente. Você se considera bom com crianças? Ah, com certeza. Já trabalhei com criança em academia, já dei aula de crossfit para criança e eu acredito que eu tenho uma certa habilidade com elas. Não é pequena? Você aceita ser o padrinho da nossa Mavi? Contamos, estamos aqui para nos despedir da família. Amanhã vai ser nosso último dia aqui. Foi uma delícia convidar o padrinho da nossa nova baby. Família reunida. E amanhã a gente ainda se encontra, né? Sim. Mas essa noite foi maravilhosa, deliciosa. Então estamos quase finalizando o nosso vídeo de hoje. Fica aí! Chegamos no hotel e eu sei que tem uma galera que nos acompanha no Instagram também. Quem nos acompanha no Instagram sabe que todas as noites terminam da mesma forma aqui. Com Maelle dormindo aqui, Mavi acordada aqui, André no celular. Mas hoje, meu povo bonito, temos duas filhas acordadas! Vamos dar banho? Não é possível! Então hoje que eu tô fazendo vlog, que poderia ser tipo um vlog de rotina, não é, porque, né, em viagem, assim, não tem muita rotina, como vocês puderam ver. O dia que a gente vai hoje, eu e o André levamos um ano pra decidir
qual lugar que iríamos. E aí decidimos, aí voltamos, aí fomos pra casa dos pais dele. Como eu comentei já no Instagram, a gente não fica filmando o tempo inteiro quando a gente tá com a família dele. É onde a gente menos filma, porque em respeito a eles, né, pra que se sintam à vontade, não são pessoas que têm a vida exposta como a gente, então a gente respeita. E tudo que a gente filma com eles, como por exemplo o Família Responde, é completamente, como fala, autorizado, né? Eles toparam a ideia, embarcaram junto e filmaram, mas no dia a dia a gente não fica filmando tanto. Espero que vocês tenham curtido esse nosso videozinho, ver como é que é a nossa viagem. Então é isso, galera, a gente se vê no próximo vídeo. O que vocês estão fazendo? Você tava dando dedo pra mana? Né? Gente, eu sou apaixonada por essas duas. Beijo, filhota. E tchau. Tô me enrolando aqui.